Ora, boa tarde. Temos aqui uma nova aquisição que eu fiz. É um tripé que eu adquiri recentemente. Posso dizer que é um tripé 5 estrelas. Tem várias opções. É tipo um tripé fotografia, só que é mais para a vertente a nível de armas. Este tripé é fácil de manejar. É só esticar, apertar, tem uma diferença, é um pouco pesado, mas como é um tripé para nós estarmos no cevador e estarmos a apontar, como vê, ele aqui é ligeiramente até mais alto do que eu, ainda tem mais este bocado para levantar. Aqui a gente pode regulá-lo, né? Regular aqui a altura que a gente quer, tanto nos três pés. Mas como eu estava a dizer, este tripé é um pouco pesado, posso dizer que pesa 1,7 kg esta base toda. Podemos mudá-lo de um para o outro que ele não fecha. E pesa 1,7 kg. Para andar a passear, se calhar é um bocado pesado. Mas para o efeito que eu quero, que é estar no cevador e ter um tripé seguro, que pode rodar, faz os movimentos todos aqui que eu quero, tenho os ângulos todos e como eu atiro em pé, ainda melhor. Na minha maneira de ver, é um tripé que faz bem a sua função. Agora vou ali buscar a arma e vamos ver a apoiada, como é que ela fica. Agora temos aqui a arma. Este tripé dá para colocar a mochila aqui, que é um tripé que aguenta até 20 kg de peso. Portanto, a mochila poderá pesar ali 3, 4 kg, mais a arma pesa 5,5 kg, mais 700 gramas da mira, portanto nunca chega aos 20 kg. A posição da arma será, tem estes dois botõezinhos aqui, um aperto, o outro adaptei aqui o encaixe, é só ter isto a ponto de chegar, colocar, apertar e já está. Nós aqui vamos apanhar o equilíbrio da arma e onde vamos colocar a tal peçazinha. Eu, a partir daqui, estou à vontade. Eu, como gosto de atirar em pé, não atiro sentado, eu estou sentado na minha cadeira e com o monóculo, com o térmico, consigo ver o que é que existe na zona.
Assim que vejo um animal, levanto-me, porque eu estou longe do cebador, posso fazer barulho à vontade, não tenho problema nenhum. Vou, ligo a mira e o que é que eu faço logo? É desenroscar aqui um bocado, para quê? Para eu girar com isto para um lado, para o outro, antes de sempre aqui arredar. Se o bicho vier do meu lado de trás, o que é que eu tenho que fazer? É só rodar e apontar. Se vier dali, é a mesma coisa. Eu tenho sempre 360 graus aqui à volta deste tripé. Quando estou no cefador, sei que o bicho está ali daquele lado, o que é que eu faço? Escolho a posição ideal para ter a arma apontada para o cefador, está na zona, e vou travar aqui e a arma está sempre apontada para o cefador. Se eu quiser fazer pequenos toques, pequenos acertos no tiro, é só desviar um bocadinho que eu aqui já movimento e já não estou sempre ali a tremer, como eu vejo alguns vídeos, que o pessoal está ali a tremer, parecem varas, assim raramente treme. Chegou, apontou, está na zona, está feito, é só carregar no gatilho. Agora, em relação aqui à mira, toda a gente conhece esta mira. O que eu posso dizer é que quem puder adquirir uma térmica é meio caminho andado. Não há IRs, os IRs não batem nas folhas, não incide, não há problema nenhum. Então, com uma térmica é a melhor opção que a gente tem nesta altura. Um monóculo térmico e uma mira é 100% eficaz. Acho que é a melhor opção. Agora cada um é que sabe. Eu também tinha a ideia que as térmicas não eram boas, até adquirir um monóculo térmico, e quando via com o monóculo térmico e mudava para a minha mira anterior, uma digital, notava alguma diferença, e muita. Então decidi adquirir uma térmica. Agora não vejo diferença nenhuma, só vejo é, como é que eu hei de explicar, comecei a ver novamente, é assim que eu costumo dizer. Nós com uma mira destas, epá, a gente vê a quilómetros, é o que eu digo, não há IRs, não há ervas a baterem ali, não há nada. A térmica para mim é a melhor coisa. A nível de marcas, hoje em dia, é como eu já disse há pouco tempo, hoje em dia as marcas são todas boas. Umas melhores com mais qualidade, outras depois têm perder outra coisa, mas não dá hipótese. Eu já adquiri a primeira Pulsar que apareceu, que foi a 550, depois adquiri a 770, há pouco tempo adquiri a N Ultra N455, e agora comprei a Termion XQ50. Não quer dizer que esta marca seja a melhor, é a que eu gosto, é a que eu tenho preferência, porque há diversas marcas, e é o que eu estava a dizer, hoje em dia todas as marcas são boas. Eu é que optei por esta marca porque gosto mais desta marca. Lá porque eu gostar não quer dizer que seja a melhor, atenção, é a que eu mais gosto, eu, estamos a falar, eu. E a minha palavra vale o que vale. E está feito. Hoje vamos fazer mais uma espera. É o meu terceiro dia. O primeiro dia cobrei um animal. Também pode dizer que quem não estiver adaptado a esta mira, que era o meu caso, engana um bocadinho a nível de bicho. O bicho parecia mais pequeno, mas a ideia era eu ver a eficácia da mira e dar um tiro para ver se estava tudo em condições. Foi o que aconteceu. Por acaso, houve uma surpresa. Quando lá cheguei, o bicho era bem maior do que aquilo que se vê na imagem. Outra coisa que também é difícil de ver é diferenciar, e é, nesta altura há muita erva alta, diferenciar o macho da fêmea. Mas nós, caçadores de esperas, temos algumas defesas. E foi o que aconteceu no primeiro dia. A defesa que eu tive foi o bicho estar a marcar território. Foi um indício que era, pelo menos era um macho. Entre este há outros. O volume, a maneira como o bicho entra, isso tudo é um caçador de esperas, consegue diferenciar
o macho da fêmea, o comportamento do animal. E é isso que eu tenho que fazer com mais calma, não é atirar precipitadamente. Então temos que ter calma e escolher bem, ver o andamento ali do bicho, como é que ele entra ao cevador, enfim, um certo número de coisas que todos que gostam desta modalidade conseguem ao longo dos tempos ir buscando essas defesas para depois mais tarde a gente aplicar, que é o caso agora. O que é que eu posso dizer mais? E está feito, como eu estava a dizer há bocado. O primeiro dia cobrei um animal engraçado, o segundo dia nem texugos, nem lagartixas, não apareceu nada. Não, simplesmente passei lá à noite um bocadinho e não apareceu nada. E hoje o terceiro dia, vamos ver como é que vai correr. O tempo está assim um bocado embrulhado. Parece que esta semana até dá a chuva. E vamos ver. Esqueci-me de dizer que estamos na lua de junho. Vamos ter sorte ou não, a noite o dirá. Boas peras.
Boa noite. Hoje estreamos aqui a nova mira térmica XQ50, a Termion. Eram 10 horas, entraram 3 porcos. Eu até pensava que eram porcos mais pequenos do que aquilo que já lá fui ver. A mira enganou um bocado também, mas vi que era um macho e duas fêmeas. O macho marcou o território, viu-se bem ele a marcar, até se vai ver depois nas filmagens, ele com as patas a marcar o território, e foi isso que me deu a indicação de ser um macho. Eles assustaram-se, não sei com o quê, assustaram-se e depois voltaram novamente. Não foram ao observador, eles iam de passagem. Foi um tiro limpinho, e é como eu digo, a mira é 5 estrelas, mas engana um bocadinho em relação ao que é real. Pareciam mais pequenos, o que na realidade eu fui lá ver, não é. Portanto, para diferenciar o macho da fêmea, se tiver limpo, consegue-se diferenciar bem. Isso posso dizer que do macho para a fêmea diferencia-se bem. Este, por acaso, como tem ervas altas, eu não consegui ver bem a nível de barriga se era um macho ou não fêmea. O que eu vi foi ele a marcar território e logo aí deu um indício de ser um macho. É um macho engraçado, é um macho aí para 80 quilos. Já vamos ver as fotografias. E está feito. Primeiro dia de lua. Da lua, estamos em maio ainda, mas considera a lua de junho, porque a lua cheia vai ser em junho. É o dia 28 de maio, hoje, 2020, e está feito a estreia aqui da nova mira e aconselho vivamente uma térmica. Boas esperas!